favor, me ajude, ele está aí. Por favor, me devolva, que não é legal. Não está em nenhum lugar. Não sei do seu brinquedo, ele deve estar aí. Está na cabana ou no carro. Talvez leve um tempo, mas iremos achar. Tudo bem, não vá se magoar. Cadê o seu brinquedo? Iremos achar. Está no sofá ou na sala de estar. Não se preocupe, Johnny, nós iremos achar. Ele está em algum lugar. Cadê o meu brinquedo? Não está em nenhum lugar. Por favor, me ajude, ele está aí. Por favor, me devolva, que não é legal. Não está em nenhum lugar. Cadê o seu brinquedo? Ele vai aparecer dentro do armário, no quarto da mãe. Continue procurando e não chore mais. Ele está em algum lugar. Cadê o seu brinquedo? Não desapareceu. Está no jardim, no vaso de flores. Não se preocupe, Johnny, iremos achar. Não desista de procurar. Cadê o meu brinquedo? Não está em nenhum lugar. Por favor, me ajude, ele está aí. Por favor, me devolva, que não é legal. Não está em nenhum lugar. Vamos ver. Não está aqui. Está na cozinha, perto da cadeira. Continue olhando, sem se preocupar. Vamos achar e depois brindar. Achei o meu brinquedo, não vou me preocupar. Estava o tempo todo no meu quarto. Achei o meu brinquedo, estou muito feliz. Achei o meu brinquedo, tudo o que eu quis. Achou o seu brinquedo, tudo o que quis.